Chile. Esse é o apartamento que a gente alugou no Airbnb. Bom, quando a gente leu os comentários, né, os reviews, a gente sabia que era um apartamento antigo. Então a gente não pode exigir demais, mas ele tem uma decoração bonitinha, mas olha só como ele é meio estranho. Tirando esse cara aqui, eu tomei um susto quando eu entrei, achei que era uma pessoa de verdade. Então, olha só como ele é estranho. A gente chegou aqui, né, aqui tá a porta. Aí eu entrei no apartamento e falei, nossa, não tem cozinha, né? Achei que isso aqui fosse banheiro, mas isso aqui é cozinha, gente. É pequenininha, mas tem tudo, ó. Tem forno, tem um fogãozinho elétrico ali, utensílios, cafeteira. Então, não é tão ruim. Então... O chão é um carpete esquisito. Tem duas bicicletas aqui que não ficou claro se a gente pode usar ou não. Tem um armário. Agora de um armário que é puxar. Deve ter gente morta aí dentro. Uma geladeirinha. Então, mas olha só como ele é bonitinho. Eu amei essas cadeiras aqui. Quero levar pra minha casa. Um sofá com umas almofadinhas bonitinhas. Plantas. Tem até um passarinho ali, ó. É, a decoração ela é diferente, mas é bem aconchegante, assim, é bem retrozinho, bem estiloso. Ele já deixou cerveja gelada na geladeira. Vinho. Olha que bonitinho que ele fez aqui pra gente. Deixou um chip de celular aqui pra gente usar. Shampoo, sabonete, shower gel. Tem uma TV. Agora, quando a gente for tomar banho, a gente tem que ligar um disjuntor uma hora antes de tomar banho pra usar esse lindo banheiro. Dessa porta estofada que a Tayla quer pra ela. Tem um aqui o banheiro, tem um... O que, que é isso? É uma janela. Uma janela que eu acho que a gente não vai conseguir fechar. Papel higiênico, importante. Uma banheira. Uma banheira que jamais usarei. Melhor não arriscar, né, gente? Perfumes. Tem um sérum aqui pra pele. Agora. Mais bonitinho. E o. O que não ficou claro. Foi mais simpático. O que não ficou claro é se o cara mora aqui. Tá meio esquisito. Assim, lógico que a gente alugou o quarto inteiro, né? Mas. É, porque não a gente dá não pra... sabe se ele mora aqui normalmente e só esses dias que ele aluga aqui ele tá fora ou o quê? Porque tem bastante objeto pessoal. Mas o melhor é que o bairro parece bem agitado, tem bastante bares. Inclusive, e tal. Inclusive tem um bar em frente. Em frente, que a gente ficou esperando ele chegar lá. O que é muito bom. E é muito perto do bairro Bela Vista, que é um dos melhores aqui de Santiago, então. Se não o melhor. E todo mundo falou bem desse bairro aqui, Las Cajas, falou que é bem bonito. A gente, pelo que a gente viu agora à noite, eu achei bem bonito. Ok, a gente não foi muito feliz na escolha do apartamento. Mas o bairro. Mas o bairro vale muito a pena. As primeiras impressões que eu tive é que as ruas aqui são mais limpas por ser centro. Você não sente cheiro de xixi nem nada, coisa que você sente até em Paris. Mais organizado, os prédios históricos são conservados e nos cafés parece que tem mais opções também. Isso comparando com o Brasil, tá, gente? É engraçado como o Chile está teoricamente tão perto do Brasil, né? Mas é muito diferente, muito diferente.
Ok, nós estamos ficando aqui. Aqui tem um castelo, não sei porquê. É um castelinho. E aqui é onde tem um bar bem agitado à noite. E aqui iremos tomar uma cerveja em breve. Me assusta toda vez.